Olá, meu nome é Ivan José, eu sou diretor de arte da Epstúdio e estou aqui para o nosso programa Esquetes e Rabiscos fazer esboços, estudos de desenhos que podem ou não virar quadros futuros. Venha comigo! Thank you.
Gostou desse vídeo? Então compartilha, dá um gostei aqui embaixo, deixe seu comentário, eu quero saber a sua opinião. Inscreva-se no nosso canal quem não for inscrito. E principalmente ative a sinetinha, o sininho, para receber as notificações dos próximos vídeos. Até lá!